todos a ficar de pé para ouvir o hino de areia. Diamante gastado na serra, lapidada da chuva e do sol. Eis areia dulcíssima terra. Por motivo desse episódio, de o vereador tá constatando aqui a presença do jurídico da casa, é funcionário igual os outros, eu vou encerrar a sessão e convidar para uma extraordinária. E a votação vai ficar para a extraordinária. Sessão encerrada.